desculpe, no dia seguinte para hipotecar apoio. Deixa eu organizar, porque o depois, Fox depois, quer depois falar o Lúcio. Domingo o Fox quer falar com o Lula, porque a informação que o Fox tem do Fernando Henrique. Está gravando isso aí, gente? De quem é esse pessoal? É o pessoal da documentário do João. Do documentário. Que João? João Salles. Está combinado com o Lula, está combinado com o Lula. Tá bom, já, hein? Está combinado com o Lula. Vamos deixar para discutir. Vamos cuidar de futebol, altamente sigiloso, vamos deixar para discutir depois. Eles vão fazer uma cena e vão embora, não é isso? Então vamos deixar para discutir o... Eles são de confiança absoluta, mas não existe confiança absoluta porque a fita do Lula sobre Pelotas acabou na mão do nosso inimigo. Não, mas tem um... tudo bem, mas como, não, como assim, existe no Brasil? É guardado num cofre todo dia. Vai nessa. Se soubesse de onde eu tô, se soubesse que eu tenho nas outras campanhas, eu não falaria isso. Pensa. Gilberto Carvalho, para com isso. Tem que vender na nossa campanha.